Bom, Tudo bem, boa Cheguei? tarde, amigo João. Como Tudo vai? Tudo jóia? Como é bem? que vai você? Essa Tudo luta, bem? né? Passando por Estamos essa aqui. adversidade aí, mas todos nós estamos passando. Você está em São É isso Paulo? aí. Estou em São Paulo. Estou Está em no São Paulo? escritório, inclusive. É, sim. Ah, é? Está todo mundo trabalhando? Já estamos. Todo mundo não. Nós continuaremos em home office. É apenas a diretoria. Nós, essa semana, já começamos aí a nos reunir aqui todos os dias, diariamente. Antes eram algumas vezes por semana, agora nós estamos diariamente nessa, já na empreitada de estarmos aqui presencialmente, comandando esse momento aí de reabertura, inclusive dos shoppings, das lojas. Então, E aí, em São Paulo, como é que está a todos programação de aqui. reabertura? A última notícia que eu tive é que as lojas de rua estarão sendo abertas amanhã e na quinta ou sexta-feira estarão sendo abertas as lojas de shopping center. Mas estamos aguardando ainda se nada vai mudar, porque estão acontecendo algumas alterações aí meio de... Mas de qualquer forma nós temos que estar assim que for liberado, nós estarmos voltando às nossas atividades em shopping center, nas nossas lojas físicas. Muito legal. Aí eu estou aqui controlando também, comandando o grupo aqui de casa, né? Estou em Pernambuco, estou em Recife. Logo quando começou a quarentena, eu saí de São Paulo, vim para cá, porque aqui para ficar com a minha família. E a gente está comandando aqui, fazendo várias reuniões online, né? Todos os dias aqui, várias reuniões online. Temos 12 mil colaboradores, né? Fazendo reuniões com a diretoria e estamos ministrando as aulas. Todas as aulas teóricas de forma remota aqui. Nós não paramos, não. Mas eu queria, antes da gente começar o bate-papo, João, fazer umas considerações iniciais sobre esse nosso movimento. Primeiro, quero dar boa tarde a todos os nossos seguidores, todos os nossos, nosso povo aí que está nos assistindo. Dizer que vai ser muito legal esse bate-papo com um grande amigo, João Apolinário, um dos maiores empreendedores do Brasil, uma pessoa que eu admiro muito. Tenho a honra de chamá-lo de amigo. É um exemplo, é um espelho para todos os empreendedores brasileiros. Esse movimento que nós criamos no Instituto Êxito do Empreendedorismo, chamado de Movimento de Empreendedorismo de Sobrevivência, que tem o objetivo, João, de orientar, de inspirar, de instruir as pessoas para elas poderem superar esses momentos, superar as adversidades, para que elas possam começar a empreender ou sair desse momento mais fortalecido para que depois voltem a crescer e a prosperar, inicialmente na vida e depois nos negócios. Já tivemos por aqui diversos empreendedores renomados, pessoas que saíram de baixo, mas que construíram uma história na vida, né? Como Carol Paiff, Oséias Gomes, Heloísa Capelas, Bruno Pinheiros, José Roberto Marques, o grande coach, todos eles sócios do Instituto Êxito do Empreendedorismo. Esse movimento é um movimento que vai até o dia 28, né? Eu farei uma série de lives, comecei a semana passada, estou fazendo essa semana. Semana que vem é a Carol Paiff. E no dia 28 de junho nós teremos um seminário sobre empreendedorismo de sobrevivência, né? Do qual você vai participar, eu irei participar e outros empreendedores irão participar também para passar suas lições, para passar suas experiências, suas características, como eles conseguiram sonhar e transformar seus sonhos num projeto de vida e depois, com muita luta, muita determinação, realizar os seus sonhos. Queria convidar o povo aí para apertar no aviãozinho aí, né, para que a gente possa se animar, né, João? Quanto mais gente participando desse bate-papo, melhor. Então, vamos ver se cada um chama aí pelo menos 10 pessoas. Pelo menos 10 pessoas para que a gente possa passar essa uma hora que estamos dando do nosso tempo aqui, trocando ideias do nosso tempo com vocês aí. Então, cada um, pessoal, chama 10 pessoas aí, no mínimo 10 pessoas no aviãozinho aí, que vai ser super interessante. Quero dizer que ao final, João, ao final, essa live será publicada, vai ficar publicada e vai ser
é publicada também no site do nosso instituto, do Instituto Êxito de Empreendedorismo. E os melhores comentários eu vou premiar com esse livro aqui, que é meu último livro, Inovação em uma Sociedade Disruptiva. Inovação em uma Sociedade Disruptiva. Então, aqueles que comentarem a live, que vai ficar publicada, os melhores comentários vão receber esse livro. Eu sei que você tem um livro muito legal também, que já é best-seller, depois a gente vai falar com ele. Então, para começar, eu gostaria de apresentar para o meu pessoal o grande amigo João Apolinário, grande empreendedor. João Apolinário é fundador, amigos, fundador e CEO da Polishop, uma grande empresa varejista, que, para vocês terem uma ideia, tem um faturamento anual acima de R$1 bilhão. João foi responsável pela criação dos valores da empresa através de uma estratégia de marketing multinível, prática inovadora no período em que o negócio foi fundado. A gestão de João Apolinário, à frente do crescimento do grupo, colocou entre os empresários de renome do país, tanto que foi convidado em 2016 para ser um dos integrantes do programa de TV Shark Tank Brasil. João está dando show nesse programa. A trajetória de João à frente do negócio, além de algumas características do seu modelo de negócio, faz com que parte do mundo empresarial enxergue João Apolinário como Donald Trump do Brasil. Muito legal isso. Muito legal isso, né, João? Então, pessoal, aviãozinho aí, chame cada um, pelo menos as 20 pessoas, cada um, para que a gente se anime e possa passar o melhor da gente aqui para vocês. Então, vamos começar a bate-papo aqui. Esse bate-papo é um ping-pong aqui. Eu vou perguntar para o João também me pergunta para mim, para que as pessoas possam, os seguidores deles possam me conhecer também. Então, João, você começou sua carreira como sócio de concessionária de automóveis da sua família, né? Interessante isso. Como foi esse período e qual a importância dele para o João de hoje, né? Para o crescimento do João de hoje? Bom, obrigado aí pelas palavras, introdução. Também é um prazer ter você como amigo, por tudo aquilo que você e também, lógico, por tudo aquilo que você realizou na sua carreira. E você é um cara que, sem dúvida nenhuma, é um empreendedor, um exemplo de empreendedorismo a ser seguido. Então, eu fico feliz em não só dividir essa live, mas como também ter você como amigo e querido aí com a gente. Bem, eu, na verdade, as concessionárias, o negócio do meu pai era esse, né? Então, eu era sócio herdeiro, naturalmente, né? Então, é uma sociedade um pouco mais fácil, né? Então, eu venho de uma história que, às vezes, não é tão comum, que é o empreendedor que já vem de uma família de empreendedor, no qual ele já tem dentro de casa uma mentoria natural, que é o que eu tinha, né? Meu pai foi meu grande mentor, né? Todas as necessidades que eu tinha, não financeira, estou falando, mas mesmo de soluções, de ideias, a mentoria em si, eu tive a chance, né, de estar com uma pessoa, oportunidade, né? Além de ter tido uma possibilidade, né, de ter estudado, de ter me preparado para que eu pudesse empreender se fosse essa a minha vontade, né? E eu acho que é muito importante, eu gosto sempre de destacar isso, porque o empreendedorismo, ele tem duas formas, né, de você ser empreendedor. Ou é por vocação, ou seja, a pessoa já tem a vocação de ser empreendedor, né, ou é por determinação. Então, tem aquelas pessoas que, quem sabe, elas não têm essa vocação, mas elas são tão determinadas a empreender que realmente elas também têm muito sucesso. Então, eu não sei te dizer, eu sei que também ser empreendedor e não ter determinação não adianta nada, e ser determinado e não pegar a veia de empreendedorismo também não adianta nada. Então, é uma, como tudo na vida, né, assim, é uma soma de coisas, né? Então, eu naquele momento eu tinha a opção de simplesmente ser um herdeiro, né? Simplesmente pegar a herança ou o negócio do meu pai e simplesmente ficar operando e ter rendas e, quem sabe, até uma vida um pouco mais estável, com menos risco, né? Mas eu acho que eu tenho essa veia empreendedora por vocação, e eu resolvi, na verdade, empreender. Então, quando você tem uma situação, né,
como era a minha, eu até digo que o empreender é até mais difícil, porque você tem a decisão de empreender ou não. Enquanto em outros casos, as pessoas, ou ela tem que empreender, ou ela tem que empreender, porque então ela não vai sair daquilo onde ela está. E quando eu falo em empreender, eu gosto sempre de destacar isso, que não é simplesmente ou unicamente empreender e montar uma empresa, montar o seu CNPJ. Mas você pode empreender em CNPJ de outras pessoas. Inclusive com uma grande vantagem, será uma grande escola. Então, eu acho que o fato da pessoa querer empreender só para se ver livre com aquela figura que é o patrão é um grande erro, é o seu primeiro erro. O empreendedorismo você vai ter e vai fazer, independente se for no seu CNPJ ou no CNPJ de uma terceira pessoa. Eu mesmo, dentro da Polishop, eu tenho certeza que você também, dentro do seu grupo, as pessoas que estão fazendo parte do seu negócio, que ajudam a você a construir aquilo tudo que você está construindo, são pessoas empreendedoras. São pessoas que têm essa veia de empreendedorismo, ou por vocação, ou por determinação, são envolvidas, elas são comprometidas, elas assumem riscos, elas estão preparadas para isso, elas não fogem, na primeira dor. Ou seja, isso faz parte de empreender. Isso é a primeira coisa que a pessoa precisa saber do empreendedorismo. E não tem nada demais, tem pessoas que têm uma outra vocação, que têm um outro lado, né? Que não tem problema, não, isso não tem o bom, o ruim, o melhor ou o pior. São pessoas diferentes. E é isso que faz uma sociedade ter todas essas essa beleza que é uma sociedade que as pessoas são pessoas diferentes, com formas de ver, de pensar e agir diferente. Show de bola, João. Pessoal, eu queria comentar aqui, passar já algumas lições que o João passou para todos nós aqui, para vocês empreendedores, para nós, nessa primeira intervenção dele. Sensacional, né? Em primeiro lugar, queria registrar aqui, à luz da fala de João, que o empreendedorismo é um fenômeno cultural, pessoal. Se você é de uma família empreendedora, o que o João disse, a tendência é você ser empreendedor. É aquela história de que a fruta só cai perto da árvore, né? Se você não é de uma família empreendedora, a tendência é você procurar um emprego formal ou procurar passar no concurso público. João foi de uma família empreendedora, logo ele teve a oportunidade de empreender. Ele foi um empreendedor herdeiro, mas não foi só isso, eu vou dizer por que não foi só isso. Eu não tive, não sou de uma família empreendedora, então eu tive que ser um superador de adversidade, um obstinado para poder empreender na minha vida. E por que João não foi só um empreendedor herdeiro? Porque existem vários tipos de empreendedorismo e vários tipos de empreendedores. O que ele disse com muita propriedade: empreendedorismo não é só criar empresa, não é só criar CNPJ. Você pode empreender, em primeiro lugar, na vida; segundo lugar, você pode empreender, inclusive nos empregos, como intraempreendedores, que é o que os nossos colaboradores fazem, os colaboradores do grupo de João faz, para, ao final, você empreender nos negócios. Mas por que João não é apenas um empreendedor herdeiro? Porque existem vários tipos de empreendedores. O empreendedor premeditado, que é aquele que já nasce com o dom de empreender; o empreendedor nato, que, da mesma forma, além de nascer com o dom de empreender, é detentor de diversas características essenciais, como coragem, ousadia, determinação, disciplina para empreender; o empreendedor serial, aquele que gosta de estar sempre empreendendo, criando coisas que gerem valor para e benefícios para a sociedade; e quando empreende, já quer empreender de novo. Tem o empreendedor por necessidade, que está ocorrendo muito hoje, que é aqueles empreendedores que perderam o seu negócio, perderam os seus empregos e vão criar um empreendimento para não passar necessidade, para não morrer de fome. E tem o empreendedor de oportunidade e o empreendedor herdeiro. João, além de herdeiro, pessoal, ele fez crescer o negócio, ele criou outros negócios. Então, além de empreendedor herdeiro, ele é empreendedor premeditado, ele é empreendedor nato e é empreendedor serial, viu, João? Você, pelo que eu lhe conheço, você é um empreendedor nato, premeditado, serial, apesar de ter tido a oportunidade de nascer de uma família empreendedora e ter empreendido também e aprendido com seus pais. Outra lição que o João passou: o mentor dele foi o pai dele. Ele se modelou ao seu pai, porque sucesso no empreendedorismo, amigos, também é modelagem. Você tem que modelar as pessoas
que já caminharam o caminho árduo do empreendedorismo. O pai dele já tinha caminhado. Então, ele teve o pai como mentor, ele se modelou ao seu pai e, por conta disso, aprendeu várias lições que o seu pai teve, que o seu pai passou. E graças também ao seu dom empreendedor, às características que ele disse que teve que estudar, teve que, graças às características que ele aprendeu, ele fez o negócio do pai crescer e criou outros grandes negócios. Então, João, já nessa primeira parte sua, você já deu várias lições aí de empreendedorismo que as pessoas aqui estão nos assistindo, com certeza, ficaram muito satisfeitas com essa lição. E como empreendedor, você passou por alguns desafios, né? Porque todos nós passamos por desafios. Com certeza, muito desafio na sua carreira. Fala um pouco aí para a gente quais foram os principais desafios e como você superou esses desafios, João. Bem, eu acho que um ponto importante do empreendedorismo é você saber que você tem desafio todos os dias. Porque se você não está conseguindo enxergar esse desafio, você está com problema. Porque os desafios acontecem todo dia. E muitas vezes, quando está tudo bem, o desafio é você ser melhor. Ou seja, você tem que se superar diariamente. Porque o seu consumidor espera isso de você, espera isso da sua empresa, espera isso do seu negócio. Então, os desafios são diários, né? Tem dias que são aqueles desafios por fatores externos e tem dias que são os desafios de fatores internos. Mas eu acho que o empreendedor que não consegue enxergar o desafio, ele está com um grande problema. Porque os desafios estão acontecendo diariamente, né? Você tem diariamente desafios para fazer. E é isso que faz, inclusive, o seu negócio crescer. Quando você para de perceber ou de ter desafios naquilo que você está fazendo, você vai parar de crescer. Porque você se estaciona, você acha que você alcançou a plenitude, e não existe isso. Na verdade, nós sabemos disso, né? Nós já temos, temos que ter consciência que você precisa estar superando todos os desafios. Eu posso dizer, poxa, o último desafio mais recente, maior, foi esse momento que nós estamos vivendo, da pandemia, na primeira semana, no primeiro dia, fecha tudo, uma coisa que você não imaginava. Mas daí para frente começam os desafios diários. Porque não adianta ficar no desafio do dia que fechou. Nós criamos um comitê aqui que nós nos reunimos todos os dias para resolver os problemas do dia seguinte. Porque você achar que só porque você tem uma empresa grande que você não tem problema, pelo contrário, o seu problema é grande. Então, é tudo proporcional, né? Aquela história de quanto maior a pessoa, maior o tombo, é tudo verdade. Então, na verdade, você tem grandes desafios, você tem responsabilidade muito maior social. E nós estamos vivendo e entramos numa crise que não é uma crise financeira, nós estamos falando e vivendo uma crise de saúde. Uma pandemia, uma crise de saúde que é jamais esperada, né? Eu não podia imaginar que o mundo, né? Eu acho que é tão pouco o Janguinho, quer dizer, que o mundo iria se fechar por causa de uma pandemia. Quer dizer, é uma coisa que não estava no meu radar. Então, o que acontece? É uma crise diferente porque você precisa preservar não só o seu negócio, mas como as pessoas que estão com você, os seus colaboradores. Então, essa é a grande lição de tudo isso. Nós tivemos que dar as mãos para os nossos colaboradores, e não só isso, os nossos colaboradores tiveram que dar as mãos para nós. Então, todos nós tivemos de ser muito mais próximos, nós tivemos que ser mais solidariedade, ter mais solidariedade com os nossos colaboradores e também com os nossos fornecedores. Tivemos que ajudar os pequenos fornecedores, tivemos que pedir ajudas para os grandes fornecedores. Ou seja, eu acho que nós sairemos disso, quer dizer, todos nós, muito mais conscientes, inclusive, como empresas, como empreendedores, com uma responsabilidade social, inclusive, muito maior. Lógico que às vezes você precisa fazer alguns cortes, ninguém gosta de cortar ninguém, ninguém gosta de cortar, mas às vezes você é obrigado a fazer. Nós
Nós praticamente não fizemos corte nenhum por este até então para passar essa onda, né, essa primeira onda, que é a onda da saúde, e estamos segurando isso até onde dá. E às vezes você precisa fazer corte de algumas pessoas, algumas coisas, para sobreviver à empresa e com a maior parte dos colaboradores. Então, às vezes, a pessoa fala: poxa, mas eu não quero mandar ninguém embora, né? Quer dizer, então tem lá uma empresa, ele tem lá um pequeno comércio, tem 10 pessoas. Às vezes ele precisa demitir 3, 4 para sobreviver com as outras 6. E o seu negócio sobreviver e ali na frente voltar a contratar mais 4, mais 5, quem sabe mais 20, né? Então é muito importante que nós tenhamos essa responsabilidade social, essa responsabilidade que uma crise que não é financeira, né? Não é que a gente está passando por momentos difíceis, até porque nós tivemos uma crise em 2015, 2016, 2014, momentos difíceis. Então, nós já não vínhamos, né, em uma situação tão confortável assim no Brasil. Então, eu acho que é uma lição muito interessante e é um desafio muito grande para quem já empreende há muitos anos e para quem começou a empreender, quem sabe até esse ano. Eu sei de pessoas que começaram a empreender um mês antes, uma semana antes do que aconteceu isso. Agora, acontece, pode acontecer. Então, eu acho que o mais importante de tudo é nós termos calma e assumir o comando, né? Nós estamos numa tempestade, nós estamos todos no mesmo barco, e cada negócio, cada empreendedor é o comandante, e você não pode soltar o timão do seu negócio para ninguém. Você tem que assumir o comando, assumir o controle, fazer de tudo para que você mantenha o seu barco, pelo menos, flutuando e navegando, para que, quando essa tempestade passar, você possa retomar o rumo e a rota, que é aquilo que você estava preparado ou se preparando para você ir. Ou seja, você sabe, ou pelo menos como empreendedor deveria saber muito bem, para onde você está indo, para onde você queria ir e para onde é o seu caminho. Então, agora, se você realmente não sabia e não tem uma rota para onde você quer chegar, aí realmente esses vão ser os primeiros que vão ficar pelo meio do caminho. São pessoas que resolveram empreender sem ter, de fato, uma direção definida, que é o seu propósito, que é a sua missão, a sua visão e os seus valores do seu negócio. Perfeito, João. Eu queria acrescentar aqui dizendo que todo mundo passa por dificuldades na vida, né? Não é só essa dificuldade que a gente está passando agora com esse momento de pandemia. Mas desde que a gente nasce, ao longo da nossa vida, a gente vem passando por diversas necessidades. Só não passa por dificuldades, por obstáculos, por adversidades, quem já saiu dessa dimensão e já está noutra, né? A minha vida inteira foi cheia de dificuldades também, de adversidades, de obstáculos, mas também foi sempre cheia de muita muita luta, viu, João? De muito trabalho, de muita determinação, de muita disciplina, de muito foco, de muito estudo, de muita luta pelo empreendedorismo e, sobretudo, de muita iluminação divina. Enquanto você estava falando, eu anotei aqui, me lembrando as dificuldades que eu passei na minha vida. Primeiro grande desafio que eu passei pela minha vida foi deixar a terra onde eu nasci e me mudar, que eu sou paraibano, né, e me mudar para Navirai e depois para Rondônia, quando eu tinha 6 anos de idade, sem saber onde ia morar, até porque meus pais não tiveram oportunidade de estudar e eram agricultores. Então, foi atrás de sobrevivência. Então, o primeiro desafio da minha vida. Segundo desafio da minha vida, eu anotando aqui o que você estava falando, foi quando eu deixei minha família com 14 anos de idade lá em Rondônia, porque lá não tinha o segundo grau e eu queria estudar, e meu pai queria que eu fosse trabalhar como agricultor. Eu falei, não, eu vou estudar. E me mandei para Recife, sozinho, para o Nordeste, com 14 anos. Isso foi um grande desafio, sem saber onde ia morar, sem saber onde ia ficar, porque eu queria estudar, já que lá não tinha o segundo grau na cidade onde eu nasci, só tinha o primeiro grau, né, que era o ensino fundamental hoje. O terceiro grande desafio foi passar 3 anos estudando dia e noite, sem ir a baladas, enquanto meus colegas, porque eu sempre estudei em escola pública, quando meus colegas iam à balada, eu
trabalhava de dia e estudava à noite, então eu tive que ficar estudando sábado, domingo, feriado para passar no vestibular para direito, porque e quando eu passei na Universidade Federal de Pernambuco, foi a minha primeira grande alegria, né? Primeira grande alegria. O meu quarto, que eu anotei, meu quarto grande desafio foi quando meu filho nasceu. Eu não tinha nem plano de saúde, João. Já pensou? Eu tive que dar cheques pré-datados para médica e para o hospital, porque não tinha dinheiro, então não tinha plano de saúde. Então, isso foi um grande desafio que eu superei na minha vida, né? O outro grande desafio foi quando a minha empresa quebrou. Eu tinha uma empresa chamada Janguia Cobranças, e eu fiquei, e agora? Não tinha dinheiro nem para fazer a feira. Eu falei, meu amigo, e agora? Eu já era casado. Falei, eu vou ter que mudar de vida. Foi quando eu decidi estudar para ser juiz federal e tracei um plano de estudar 6 horas por dia durante 3 anos. E estudei, graças a Deus, consegui passar. Isso foi um desafio também. Eu estou dizendo isso para mostrar às pessoas que é possível, que desafios todo mundo passa, mas é possível superá-los, inclusive superar por isso que nós estamos passando. O outro grande desafio foi depois de ser juiz federal e procurador do Ministério Público, pedir a exoneração do cargo de juiz federal, de procurador do Ministério Público e até de professor da Universidade Federal, cargos esses que eu tinha conquistado com muita luta mesmo, um cargo muito bom, para empreender, João, para empreender, para despertar o empreendedorismo, o dom de empreender que eu tinha, porque eu sabia que, através do empreendedorismo, é que você poderia gerar riqueza e renda, trabalhabilidade e empregabilidade. Você poderia construir pirâmides como você construiu, né? E, por fim, eu anotei aqui outros desafios que eu tive. Foi negociar, depois que eu montei já o grupo empresarial Ser Educacional, negociar com um fundo, né? Um fundo de private equity que veio para investir no grupo. Você negociar com fundo de investimento não é fácil. Você já negociou com algum? Não. Já conversei com alguns, mas eu sei que não é fácil. Não tem nada fácil, né? 6 meses, o cara, aqueles negociadores tubarões, né, que tinham estudado em Harvard, aqueles americanos, negociando para investir na minha empresa, eu aprendi muito. Mas um outro desafio também foi preparar a empresa para abrir capital, o IPO. Eu passei um ano lutando para preparando a empresa, depois fazendo roadshow, né? Não é fácil, né? A empresa que abre capital é muito importante, porque mostra o seu crescimento, rentabilidade, perenidade, sustentabilidade, mas não é fácil. Eu acho que você deve estar se preparando também para abrir capital. Eu queria até que você falasse sobre isso, esses dois assuntos depois. E um grande desafio que eu tive foi uma doença que eu tive chamada acalásia. Por conta da tensão, do estresse muito grande da minha luta, meu esôfago fechou. E aí eu tive que passar por muitas intervenções, inclusive fiz 2 cirurgias para abrir o esôfago, porque era tanta tensão na minha vida que aí você somatiza para algum lugar e meu esôfago fechou, nem água descia. Depois de fazer várias endoscopias com balão para abrir o meu esôfago, mais de 100 endoscopias eu fiz, eu tive que fazer várias intervenções e tem a sequela. Hoje eu tenho um refluxo. Para você ver que a vida não é fácil, pessoal. Isso que a gente está passando essas lições para dizer que a gente passa por desafios, mas que desafios são superados, em primeiro lugar, com otimismo, positividade, com resiliência, com força de vontade e com muito trabalho. Muito trabalho. É isso que eu e João temos feito e a gente tem superado esses desafios, essas adversidades, e vamos superar esse que estamos vivendo, que é esse desafio dessa crise de saúde que gerou a maior crise econômica do Brasil e que a crise política dos nossos governantes está ampliando mais elas ainda, né, João? Então, eu queria que você falasse aí se você tem ideia de abrir capital, se não tem, qual é o seu ponto de vista em relação a listar a empresa na Bolsa. Olha, bom, a sua história é muito bacana, né? Eu não posso deixar de fazer, porque você criou um grupo incrível, passando por toda essa tua história, e você já sabe muito bem que deixou muito claro que não é fácil, não foi pronto, né? Depois que você coloca, é simples você ver. E falando um pouco em relação a esse momento de crise, eu inclusive faz parte, né, de uma grande pedaço do meu livro, eu falo sobre o bom ou ruim, tudo depende do que vem depois.
É tudo relativo, né? Muitas vezes acontece alguma coisa que nós achamos que é muito ruim, como por exemplo esse momento, né? Que é triste, é tudo. E, na verdade, lá na frente, com certeza nós teremos histórias interessantes de empreendedorismo, de pessoas que, por um momento desse, ela acabou tendo uma oportunidade ou teve a necessidade de mudar a sua vida, de fazer outras coisas. Então, aquilo que você está achando ruim nesse momento, ali na frente, você vai falar: poxa, se não fosse aquilo ruim que aconteceu, eu não estaria aqui onde eu estou. Então, o bom ou ruim, tudo depende do que vem depois. E o depois depende de você, de como você reage. Então, a ação é a melhor resposta para tudo. Ou seja, você não deixa. Isso foi um dos ensinamentos que eu recebi do meu pai, que a ação é a melhor resposta sempre. Então, por quê? Porque o bom ou ruim, tudo depende do que vem depois. Então, essa é uma mensagem que eu, quando posso, eu deixo para as pessoas pensarem um pouco sobre isso, né? Porque se você for ver um tempo, né, limitado, você vai falar: isso é ruim. Se você não for olhar o para frente, as possibilidades, né, que podem estar te abrindo, aquilo que está te acontecendo hoje, quer tirar, tirou todo mundo, e não é só todo mundo do Brasil, todo mundo do mundo inteiro, de uma zona de conforto. O mundo inteiro, de alguma forma, empobreceu, o mundo inteiro passando por uma crise, só que o mundo inteiro está tendo que mudar a forma de pensar. Então, normalmente, a gente escuta-se muito aquela história do a crise traz oportunidade. Eu gosto de, ou seja, eu acho que eu explico um pouco, eu procuro explicar um pouco melhor, porque não é a crise que traz a oportunidade. A crise traz uma mudança na forma das pessoas pensarem, tanto você como seu cliente, todos. E nessa mudança da forma de você pensar é que existe a oportunidade. É aí, não é na crise. Agora, se você está numa crise e você não começa a ver que você tem que mudar as suas coisas, mudar as coisas que estão acontecendo, criar ações, ter atitude, não adiantou nada. Você, na verdade, você vai viver na crise agora e para frente para o resto da sua vida. Então, é muito importante que você tenha ação e entenda que a oportunidade está aí. Se você mudar a forma de você pensar, esse é um ponto. Então, eu não pude deixar de fazer essa intervenção, porque eu acho que essa Sensacional. história, exatamente, né, de nós estarmos fazendo empreendedorismo, né, num momento de crise, eu acho que a gente tem que passar muito essa mensagem. Inove, né? O meu livro, quando eu fui escrever esse meu livro, não foi para contar da minha história, não foi para contar nada disso. A minha intenção foi passar um pouquinho de como eu penso, né? Então, essas coisas que eu estou te falando é exatamente como eu penso, que eu escrevi lá. Tanto é que o título é Inovação é Questionar Aquilo que Já Existe. Por quê? Porque muitas vezes as pessoas acham que é impossível inovar, eu não tenho dinheiro para buscar alguma coisa inovadora. Inovação não é isso. Inovação é você questionar aquilo que você já está fazendo e da forma que você está fazendo, da forma que você está se relacionando com as coisas, na forma que você está atendendo o seu cliente, seja você um varejista, seja você um prestador de serviço. Ou seja, inovar é questionar aquilo que já existe. Tanto é que foi esse o título que eu acabei dando para o meu livro. E a ideia foi criar um livro com uma linguagem muito fácil, muito prática, porque uma das coisas que eu coloco lá e que eu valorizo muito é o tempo. Eu não gosto de conversa muito longa, cara, quando vão me apresentar negócio, eu gosto de muita objetividade. Eu gosto que as pessoas comecem pelo fim. Se me interessou, eu volto e construo a história. Se não me interessou, eu já quero a próxima. Por quê? Porque o tempo está cada vez mais escasso. Nós cada vez estamos com menos tempo. Por quê? Porque a tecnologia acelerou o tempo de tudo, né? Ou seja, o digital acelera o tempo e a nossa vida continua sendo igual. Nós só conseguimos trabalhar
15 horas, 12 ou 16 horas, depende de cada um por dia. E, na verdade, você precisa saber filtrar com a quantidade de informações que existe no mundo, saber filtrar e usar, de fato, aquilo que é importante. Então, não gaste tempo com aquilo que não é necessário. Então, e-mail para mim, por exemplo, mensagens para mim que são importantes, que eu leio, ela tem que ter 4, 5 frases, mais nada. Porque nada que seja bom necessariamente não pode ser explicado, pelo menos ser criado interesse em poucas frases. Ou seja, as pessoas às vezes precisam contar uma história muito longa para chegar num produto final. Eu acho que é muito importante você ter uma explicação, entender tudo, mas é muito importante você ter qual é o benefício, qual é aquilo que você está oferecendo. Na Polishop a gente trabalha isso o tempo todo. A gente trabalha vendendo benefício e nós buscamos o USP, que é o Unique Selling Proposition, ou seja, qual é a minha principal benefício que eu estou entregando naquele produto. Ou seja, você tem um telefone, por exemplo, um smartphone, ele faz milhares de coisas, mas você precisa perceber para o consumidor qual é aquela primeira coisa que vai fazer com que as pessoas queiram ele. E depois você pode vir com toda a explicação do resto que esse smartphone faz também. Então é muito importante o empreendedor deixar esse recado, ter essa mensagem e deixar esse recado para o empreendedor. Agora, na sua pergunta, para não dizer que eu não quis responder a sua pergunta sobre IPO, na verdade, não é um assunto que está resolvido, porque para você fazer um IPO ou qualquer movimento nesse sentido, sempre precisa ter um motivo. Né? Ou seja, até o mercado, para se interessar pela sua, ela precisa ter um motivo. Ou uma necessidade de caixa, ou uma necessidade de diminuição do seu endividamento, ou uma oportunidade de ter aquisições. Ou seja, você precisa ter um motivo para fazer algum desses movimentos. Realmente você precisa. Então, inclusive o normal, não que seja único, mas o normal é inclusive você fazer um movimento como você fez. Você trazer primeiro um fundo de investimento no qual eles são especialistas em entrar, organizar a sua empresa para ser feito um IPO. Não que não possa ser feito isso de uma forma diferente. Tem várias empresas, inclusive recente, IPOs que aconteceram sem ter um fundo ter participado. Uhum. Então, acontece também. Mas também o mais comum, somente há tempos atrás, né, agora já mudou um pouco, era realmente você ter uma parceria ou uma sociedade, né, vamos dizer assim, com um fundo de investimento que ele entra e te ajuda a você criar governança, porque é isso que precisa para você estar sendo aberto na bolsa ou para você virar uma empresa pública. Nós, do nosso lado, há 10 anos, quando a gente já foi muito procurado e tal por fundos, nós, naquele momento, nós já começamos a criar governança. Eu entendi, naquele momento, né, em 2010, a importância da governança dentro de uma empresa, para ela que se consolidar como uma companhia realmente sólida, realmente com governança. Se você precisa criar os comitês, você precisa criar um conselho administrativo, com pessoas, inclusive, de fora para te ajudar. Tudo isso que um fundo, muitas vezes, tem empresas, inclusive, principalmente familiares, né, que muitas vezes ela precisa trazer algum sócio de fora para conseguir quebrar algumas tradições, vamos dizer assim, de um negócio de muitos anos, para que consiga fazer. A Polishop é uma empresa muito nova. Em 2010 ela tinha 10 anos, nós completamos 20 anos agora, no final do ano passado. Então eu consegui fazer todos esses movimentos, sabe, assim, sozinho, com a minha equipe mesmo, contratando bons empreendedores, como eu falei, profissionais, pessoas que realmente fazem a diferença na sua companhia. Eu sempre gosto de dizer que o CEO da companhia, ele tem que ser um bom maestro, usando
a relação entre uma empresa e uma orquestra, né? Por que isso? Porque o maestro, ele não precisa necessariamente ser o melhor músico, o melhor pianista, o melhor saxofonista, o melhor violinista. O que ele precisa é saber escolher, sim, ter ouvido e escolher os melhores músicos, trazer para sua, ou seja, trazer ele para fazer parte da sua orquestra, ou seja, você tem que saber como trazer essas pessoas, ou seja, mostrar um plano de carreira, mostrar uma oportunidade de crescimento dentro da sua companhia, e você fazer com que eles convivam em harmonia. Então, é muito importante você conseguir com que esses seus músicos, ou seja, seus executivos e empreendedores, convivam em harmonia, que é o que é importante. E harmonia não significa só não estar brigando, não é isso? Harmonia é que eles sejam complementares, um complemente o outro em cada atividade que eles estão fazendo, né? Quer dizer, levando para o lado da orquestra, a bateria tem que tocar no momento certo, o prato lá, que parece menos importante, não é, mas ele tem que tocar no lugar certo, ou seja, cada um deles, eles têm que estar convivendo em harmonia. E esse é o grande papel do CEO. Então, isso tudo, felizmente, eu comecei, eu já percebi isso lá atrás, eu comecei a fazer. E também foi um pouco de ensinamento que eu recebi do meu pai lá atrás. Ou seja, a necessidade de você criar uma equipe, uma equipe que esteja em harmonia, tanto na parte pessoal, como também na parte de envolvimento e desenvolvimento do negócio com todos eles fazendo. Então, na sua pergunta, não temos planos nesse momento de estar abrindo. Agora, é tudo muito rápido, né? Você fala para mim, de repente, você chega daqui, sei lá, 2, 3 anos, e fala, pô, você falou que você não ia abrir. Não estou falando isso, eu estou falando que não está no nosso radar nesse momento um tipo de movimento como esse. Então, nós estamos, na verdade, melhorando cada vez mais a nossa orquestra, melhorando cada vez mais o nosso quadro de executivos, melhorando cada vez mais a nossa operação. E esse momento que nós estamos atravessando, inclusive, foi um momento muito importante, né, para você, de fato, voltar e olhar, porque nós estamos aí com um desafio, desafios em várias áreas. Então, nós estamos trabalhando muito bem cada momento, criando mais benefícios ainda na experiência para os nossos consumidores. Ou seja, é um grande desafio você, de um lado, falar, olha, fique em casa, se cuide, e do outro lado você tem que fazer uma operação que está vendendo, ela precisa vender, sobreviver, e entregar na casa das pessoas no Brasil inteiro. Então, é um momento muito difícil, tanto é que eu mesmo não pude ficar em casa. Eu tive que estar aqui, fui na minha logística, fui na minha fábrica. Quer dizer, eu tive que estar à frente do meu negócio. E eu escrevia sempre, sempre postava, fique em casa. E era essa realmente a determinação. Quem possa, quem pode, fique em casa. Agora, infelizmente, eu tinha que atender. Né? Eu tinha que atender o meu consumidor, eu tinha que atender as minhas necessidades. São quase 4 mil vidas dependendo diretamente da companhia, eu não poderia simplesmente me trancar na minha casa e ficar ali. Então é um momento desafiador e eu acho que isso tudo é que faz a diferença e de ter um Brasil melhor, que nós vamos sair disso muito melhor, muito mais forte. Muito legal, João. Muito legal mesmo. Pessoal, eu queria dizer que o livro de João, né? Alguém perguntou aí, escrever aí, chama-se Inovar, né? É questionar o que já existe. Esse é o título de João, que já é um best-seller, que vocês podem adquirir o livro, acho que na Amazon, nas principais livrarias. E diante da fala de João, eu queria fazer dois comentários. Primeiro, sobre inovação, né? Que é matéria, inclusive, desse livro, que eu vou. Os melhores comentários da live ao final, que a gente vai publicar. Nossa live vai ficar gravada e depois vai ser publicada no, na plataforma do Instituto Êxito. Vai receber esse livro aqui, Inovação em uma Sociedade Disruptiva. E eu queria acrescentar que as pessoas confundem muito criatividade com inovação, né? Embora sejam muito ligados, tanto a palavra criatividade quanto inovação são termos diferentes, né? Porque a criatividade é apenas a pessoa ter ideias. Agora, não basta ter ideia sem ação, né? O João mesmo falou, tem que ter ação, tem que agir. O pai dele já dizia, ação.
Sem ação não há inovação, né? Tem que agir para poder, tem que ser proativo para poder transformar os sonhos em realidade. Então, criatividade é ter ideias, você pode ter ideias, mas para se transformar em inovação, você tem que agir, né? Tem que agir de forma árdua, extenuante, para poder se transformar em inovação. Isso que a gente trata aqui nesse livro. Porque inovação é execução de ideias. Além de ser execução de ideias, inovação também significa você fazer a mesma coisa de forma diferente. Quando você faz a mesma coisa com ideias de forma diferente, você está inovando, né? Agora, quando você faz sempre a mesmice, a mesma coisa, você não está inovando coisa nenhuma. A outra consideração em relação ao IPO. Aquelas pessoas que pensam um dia empreender, depois chegar ao ápice, fazer a empresa crescer. Duas formas de você fazer alavancagem para fazer a empresa crescer. Em primeiro lugar, é você alavancar em banco, né? Se você quer crescer, você pega empréstimos em banco, quando na realidade a responsabilidade exclusiva é sua. Mas você pode também buscar recursos através da listagem de bolsa da sua empresa, quando na realidade as pessoas que vêm com recursos, eles passam a ser sócios da sua empresa. E eles têm uma importância para você listar a sua empresa, você tem uma governança corporativa efetiva e eficaz, que é o conselho de administração, onde o conselho vai criar as diretrizes para nortear a empresa. Foi isso que nós fizemos ao longo de muito tempo. Inicialmente trouxemos um fundo, depois a gente resolveu crescer, fazer a empresa crescer através de recursos do sócio, e foi aí que a gente resolveu abrir capital na Bolsa de Valores. Por isso que eu fiz essa pergunta para o João, mas realmente você só vai atrás de recurso quando você precisa de recurso, né? Ou você vai atrás de banco, ou através de sócios, através do IPO, da listagem Bolsa de Valores. Mas eu queria também aproveitar a oportunidade, João, para falar sobre o nosso instituto, o Instituto Êxito de Empreendedorismo. Nós estamos com menos de 15 minutos para encerrar. Instituto Êxito de Empreendedorismo foi um instituto que nós criamos, eu, João Apolinário e mais outros grandes empreendedores, o ano passado, 22 de maio, agora fez um ano, com o objetivo de ajudar as pessoas a empreenderem, as pessoas carentes a empreenderem, empreender inicialmente na vida e depois nos negócios, né? Porque antes de empreender, repito, não canso de repetir, que antes de empreender nos negócios, a gente tem que empreender em nossas vidas. Vamos empreender em nossas vidas e na vida de nossa família. Porque a gente pode ser um empreendedor como colaborador de uma empresa, um profissional liberal empreendedor, um servidor público empreendedor, um médico empreendedor, um advogado empreendedor. E depois a gente pode criar empresas e até chegar à Bolsa de Valores, como eu fiz, ou no caso da empresa de João, que ainda não foi para a Bolsa de Valores, mas é uma empresa extraordinária, uma grande empresa. Então a gente vai ajudar as pessoas. Já temos mais de 450 sócios, foi fundado por 34 sócios, dentre eles eu, João Apolinário, Cândido Pinheiro da Apivida, Bruno Pinheiro, uma série de outros empreendedores também, com o objetivo de ajudar as pessoas através de uma grande plataforma de cursos online, gratuitos, através de mentorias. Eu já estou com minha primeira turma de mentorandos, né? Toda sexta-feira, uma hora por dia, uma hora por semana eu troco ideias com eles, oriento, passo as minhas experiências através de palestras, através de vídeos inspiracionais, através de summits, de seminários. Vamos criar uma aceleradora de startups. Então, nós já temos 450 sócios ajudando as pessoas a empreender. Vocês que estão nos assistindo, que já são empreendedores, se quiserem participar do nosso instituto, basta se associar. Tem vários tipos de sócios. Tem os fundadores, como eu e João, e tem outros tipos de sócio, conselheiro, colaborador, honorário, para que possam colaborar com conteúdo, com mentorias, com palestras, com vídeos inspiracionais e por aí vai, ajudar essas pessoas a empreenderem na vida e nos negócios. www.institutoexo.com.br. E aquelas pessoas que precisam, que não são empreendedoras ainda, podem ter acesso à plataforma para poder se beneficiar dos cursos, das mentorias e assim por diante. Você já subiu o teu curso já na plataforma, João? Olha, eu passei para o meu pessoal, eu não sei como é que está. Acho que não, acho que ainda está para fazer. E é importante você também destacar, né, que o Instituto Êxito, ele é,
é 100%, é sem fins lucrativos, né? É importante estar frisando isso, porque todas as pessoas que estão ali envolvidas e dando uma contribuição do seu tempo e tudo, ele está ali, como você, como eu e todos os outros que estão participando, fazendo palestra, tudo nós na verdade, é um momento, é a responsabilidade social, é um tempo que a gente tem que se dedicar ao empreendedorismo, aquelas pessoas que não tiveram a oportunidade de ter um mentor um próximo dele e a gente poder ajudar um pouco, e acho que isso aí é o que me motivou a estar participando do Instituto Êxito. Exatamente, pessoal. É uma ONG, né? Uma instituição sem fins lucrativos, onde os 450 sócios, que a gente vai ter mais de 1.000 sócios, milhares de sócios, estão lá contribuindo com aulas, com conteúdos, com mentorias, com palestras, com vídeos inspiracionais, estão lá passando suas lições de vida, suas experiências, suas matérias em que eles são experts. Gratuitamente, todo mundo lá trabalha de graça. Eu sou o presidente, estou lá trabalhando de graça, João, todo mundo. Então aproveitem aquelas pessoas que queiram. Certo? Inclusive, agora, durante essa pandemia, nós fizemos uma campanha chamada Êxito Solidário e arrecadamos mais de 40 toneladas de cestas básicas, João, e doamos para aqueles empreendedores carentes. Certo? Mais de 40 toneladas. E a campanha está aberta. Quem quiser doar, cesta de R$ 50. Pode doar quanta cesta quiser, basta entrar no site e até a semana que vem essa campanha está aberta. Já doamos mais de 40 toneladas de alimentos para milhares de empreendedores que estão passando por necessidade. João, temos 7 minutos. Quais as sugestões que você quer dar aí para a gente encerrar, né? Porque depois eu tenho uma mensagem também para passar. Quais as mensagens finais ou as sugestões que você quer passar aí para aqueles que estão nos assistindo, que querem começar a empreender, que querem passar por esse momento da melhor forma possível, ou seja, querem superar essas adversidades. Bom, a minha mensagem final, gente, primeiro um agradecimento aí a você pelo convite de eu estar aqui dividindo essa tela com você, muito bacana. A minha mensagem final é exatamente daquilo que a gente estava falando, que você estava falando agora, que é do Instituto Êxito. Você que está em casa, você que está hoje aí ainda na quarentena, todos nós estamos passando por momentos ainda muito difíceis. Use o seu tempo com conteúdo de qualidade. Busque estudar mais o seu negócio, estudar uma ideia que você queria fazer, para você poder testar, para você poder validar. Uma ideia não vale nada, o que vale é um negócio funcionando. É uma coisa que já foi testada, uma coisa que já foi validada, pivotada. E isso é que é o empreendedorismo. Você não necessariamente precisa acertar. O Janguier colocou, ele quebrou, ele fez, ele já teve. Isso faz parte do empreendedorismo, não tem problema nenhum. Mas o importante é que você estude, use o seu tempo com conteúdo de qualidade. Tem várias plataformas. Não estou querendo aqui, não vou querer aqui ficar fazendo propaganda de você ir lá, olhar o Êxito, onde está o Janguier, onde está, onde eu estou, e pessoas, amigas nossas que estão lá. Não use qualquer lugar. Busque conteúdo de qualidade. Aproveite o seu tempo para você crescer, se preparar. Porque quando passar essa onda, aquelas pessoas que terão mais oportunidade são aquelas pessoas que estiverem mais preparadas. Isso é lógico, é natural da vida. Aí você se lamenta: ah, mas eu não dou sorte. Não é que você não dá sorte, é que naquele momento que você estava ali brincando, jogando um joguinho, fazendo qualquer coisa, aquela outra pessoa estava se preparando, estava estudando, estava buscando conteúdo de qualidade. Então é muito importante. Não gaste seu tempo assistindo coisas que não vai te levar a lugar nenhum. Não é isso que vai fazer com que você cresça, que você evolua. Hoje, com a tecnologia que existe no mundo, existe tanto conteúdo, tanta coisa boa para você buscar, mas também tem coisa que não vai te levar a lugar nenhum. Você escolhe. Você tem livre-arbítrio, você pode escolher o que você quiser. Então, o meu conselho, Joguei, é assim: use o seu tempo para que você melhore o que você é como pessoa, o que você é como empreendedor, o que você é como uma pessoa que tem possibilidade de fazer a diferença para as pessoas que vivem ao seu redor, que o empreendedorismo é isso, é gerador de riqueza, é pagador de imposto, é gerador de emprego.
Isso é o empreendedorismo. E só vai conseguir ter sucesso como empreendedor, aquelas pessoas que de fato trabalhem no seu conhecimento, não só do seu negócio, como no conhecimento do que fazer como empreendedor, do que é de fato ser um empreendedor. Então, a minha mensagem é essa: use bem o seu tempo, faça com que esses momentos que nós estamos impossibilitados de fazer o nosso negócio acontecer, use bem, use o seu tempo para que você de fato cresça, se prepare para quando essa onda da saúde passar, você esteja preparado para a segunda onda, que vai ser a onda econômica, que realmente vai ser muito difícil, mas quem vai se destacar é quem estiver preparado. É essa a minha mensagem e eu desejo sucesso a todos vocês que estão aí com a gente assistindo. Maravilha, pessoal. Eu quero acrescentar. Veja o que o João está dizendo. Prepara, use o tempo para se preparar. E como é que você adquire preparo? Através do conhecimento, né? Porque a gente vive na sociedade do conhecimento hoje, onde o conhecimento é muito mais importante que os recursos materiais, como fator de desenvolvimento humano, considerado instrumento de poder. Conhecimento hoje é tudo. E foi-se o tempo de você se formar e colocar um anel no dedo e viver o resto da vida com os conhecimentos adquiridos. A gente tem que estar sempre se atualizando, sempre se qualificando, se requalificando, porque a gente vive hoje na sociedade do estudo continuado. O conhecimento adquirido, ele fica obsoleto, você tem que estar sempre renovando. Muita coisa do que eu aprendi na faculdade hoje não serve mais para nada. Então a gente tem que estar lendo, tem que estar estudando, tem que estar. O conhecimento está tudo aí na internet, tudo de graça. Então, você está passando por essa pandemia, procure ler, procure estudar, procure fazer curso. Não só os cursos do êxito, mas outros tipos de curso também. Porque eu quero lembrar aqui uma frase de Alvin Toffler: os analfabetos de hoje, amigos, não são aqueles que não sabem mais ler e escrever. São aqueles que não sabem desaprender para depois reaprender. Porque muita coisa que nós aprendemos não serve mais para nada. Então, preparo, já dizia Sêneca, preparação é 50% da vitória. Se você está preparado, quando você entra numa luta, numa guerra, você já tem 50% da vitória garantida. Então, e o preparo através do conhecimento, da qualificação, e a qualificação tem que ser continuada. E para encerrar, já quero agradecer ao amigo João, foi show de bola. Pena que é só uma hora, né, João? A gente podia passar aqui umas 3 horas falando sobre empreendedorismo, né? Mas temos nossas atividades também. Eu retirei uma mensagem para passar para vocês aqui do meu livro, Fábrica de Vencedores. Lembrando que os melhores comentários eu irei mandar o livro Inovação e Sociedade Disruptiva. Porque as pessoas ficam reclamando, João. Ah, eu não consigo isso, não consigo aquilo. Ora, meus amigos, tudo depende da gente, tudo depende de mim. Isso eu tirei do meu livro Fábrica de Vencedores. E eu digo a mensagem o seguinte: hoje levantei cedo pensando no que tenho a fazer, antes que o relógio marque meia-noite. É minha função escolher que tipo de dia vou ter hoje. Posso reclamar porque está chovendo ou agradecer às águas por lavarem a poluição. Posso ficar triste por não ter dinheiro ou me sentir encorajado para administrar minhas finanças, evitando desperdício. Posso reclamar sobre minha saúde ou dar graças por estar vivo. Posso me queixar dos meus pais por não terem me dado tudo o que eu queria, ou posso ser grato por ter nascido. Posso reclamar por ter que ir trabalhar ou agradecer por ter trabalho. Posso sentir tédio com as tarefas da casa ou agradecer a Deus por ter um teto para morar. Posso lamentar decepções com amigos ou me entusiasmar com a possibilidade de fazer novas amizades. Se as coisas não saíram como planejei, posso ficar feliz por ter hoje para recomeçar. O dia está na minha frente esperando para ser o que eu quiser. E aqui estou eu, o escultor que pode dar forma. Porque tudo depende da gente, meus amigos, somente da gente, porque nós somos o CEO e o presidente da nossa história e da nossa vida. Um beijo para todos. Obrigado, João. Um abraço, obrigado.